Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade aqui presente, queria cumprimentar o pessoal do Sindicato dos Servidores, que começa hoje a campanha salarial unificada. É hoje, né? O início, né? Da campanha salarial. Sindicato é para isso mesmo, é para lutar, para que tenha melhores condições para os trabalhadores e para as trabalhadoras. Queria parabenizar o sindicato e o fato de estar aqui na Câmara é uma forma de também estar mostrando para a cidade, para o governo, que é necessário sentar para começar a ter alguma articulação em relação à campanha salarial unificada e também aquilo que nós já tínhamos conversado com o sindicato, que é a reforma administrativa que tem que ser feita na prefeitura, porque senão a gente vai ficar sempre discutindo com as mesmas coisas, com os mesmos viés que a gente tem falado nos últimos anos. Então, discutir não só a campanha unificada, mas também a reforma administrativa. Esta semana, nós estivemos aqui presente, queria que a técnica colocasse, a TV, a presença de dois vereadores, a vereadora Juliana e o vereador Adilson Zoinho de Santa Branca. E eles vieram fazer uma reivindicação a respeito do ponto de ônibus que o pessoal toma ali na Floriano Peixoto para ir para Santa Branca. Esse ponto de ônibus fica numa calçada, não tem cobertura e certamente ali não é o local ideal para ter cobertura, porque senão se você fizer uma cobertura do ponto de ônibus naquele local, automaticamente você acaba com a passagem de pedestre naquela calçada, porque a calçada é muito estreita. Então, nós solicitamos ao prefeito municipal e ao departamento de trânsito que possa fazer um estudo a respeito de um novo ponto de ônibus com condições adequadas para que os moradores de Santa Branca, que trabalham em Jacareí, que fazem as suas compras em Jacareí, possam ter condições mínimas de esperar o ônibus num lugar com mais qualidade e também com mais segurança para eles. Então, nós fizemos esse requerimento, conversamos a pedido da Juliana, vereadora Juliana, e do vereador Adilson Zoinho de Santa Branca, e acreditamos que isso vai melhorar ainda mais a relação que nós temos com todos os moradores de Santa Branca, que é uma relação muito próxima da cidade de Jacareí com aquela cidade. Também tivemos presente essa semana na Escola de Ensino Fundamental Ayrton Soares, lá no bairro do Avareí. Aí, tivemos lá conversando, nós já estivemos o ano passado lá. A próxima foto também com funcionários de lá. Estivemos na entrega de uniforme, já estivemos conversando com a comunidade. Eu me lembro que no meu primeiro ano de mandato, em 2001, nós estivemos naquela comunidade conversando a respeito de transporte, de recuperação de estradas. Então, a gente tem uma relação muito boa com aquela comunidade ali do Parateí, do pessoal que mora em toda aquela região. Também estivemos presentes na escola, na MF Professor Tarcísio Francisco Barbosa, lá no 1º de maio, uma comunidade também que, na semana que comemora-se o Dia Internacional das Mulheres, queria mandar um abraço para as meninas aí que nós tivemos lá, Adriana, Terezinha, todas que nos receberam muito bem. E lá no 1º de maio, nós temos uma ação forte com o coletivo de mulheres, através da Dona Vera, do Jardim Alvorada, mesmo da antiga diretora daquela escola, que as mulheres da periferia, elas têm uma forma diferente de atuação na sua própria comunidade. Ela acaba se interessando mais, fazendo mais ações no seu próprio bairro. Então, a gente já tinha uma ação lá no passado e vamos continuar então dando bastante atenção para aquela comunidade. E uma comunidade também que nós acompanhamos já há alguns anos, principalmente através da festa que tem lá, que é o bairro do Pinhal, né? E a comunidade das Brotas. Nós tivemos uma reunião
com mais de 50 pessoas nesse final de semana, foi no sábado, e para montar a Sociedade Amigos de Bairro. Como eu conheço muita gente daquela região, eu estive lá com a Luciana, que é minha assessora, que já tinha conversado com algumas lideranças daquele bairro. Então, eles já montaram um grupo de pessoas, montaram a chapa, vão mandar agora para o Consab, para que eles possam ter uma voz mais, um grupo com voz mais ativa naquela região que precisa muito da atuação do poder público. Então, eu queria parabenizar a comunidade. É muito difícil, num sábado, você ir para uma reunião que tenha mais de 50 pessoas. Uma comunidade que se organizou, falaram de todos os problemas, fizeram as suas reivindicações, mas o mais importante disso é que nós estamos acompanhando, o nosso mandato está acompanhando já há bastante tempo aquele local, aquela região, e nós acreditamos que com a Sociedade Amigos de Bairro montada, a gente vai conseguir mais melhorias, mais qualidade de vida para o bairro. Então, parabéns a toda a comunidade do Pinhal, das Brotas, que tem uma relação boa também com o nosso amigo, que é o Elzo, prefeito de Garatá, e nós vamos continuar estando com vocês sempre. Não é só em ano de eleição que a gente vai estar aí com vocês. Parabéns pela organização, pela forma como vocês atuaram, não só nesse final de semana, mas como vocês vêm atuando aí na comunidade rural dessa região do Pinhal e das Brotas. Está aqui presente o Gilson, que é uma pessoa que sempre acompanha a sessão de Câmara, que é morador do Jardim Pitoresco, e o Gilson nos ligou falando da travessia ali em frente à Escola Geral do Câmara, na rodovia Nilo Máximo, e nós fomos lá, fotografamos, fizemos o pedido e o Estado fez então a faixa de pedestre. Então, Gilson, vale a pena reivindicar sempre, conte com o nosso mandato, porque assim, tem coisas que são muito urgentes e ali estava tendo um problema. Infelizmente, alguns motoristas não estavam obedecendo uma sinalização que estava meio apagada na Nilo Máximo, mas que agora foi feita, né? O departamento responsável fez a faixa de pedestre. Parabéns àquela comunidade que se organizou, que nos pediu, e a gente acabou sendo um instrumento também para reivindicar mais essa melhoria para toda aquela comunidade do Pitoresco, do Novo Amanhecer, do Cidade Salvador, as crianças, enfim, que utilizam a travessia daquela estrada Geraldo Scavone, da Nilo Máximo. Quero que a técnica coloque os nossos endereços de rede social. A TV? Alô, TV? Na realidade, quando eu gosto muito de falar sobre isso e acho que os vereadores não têm por que não fazer isso, quem consegue fazer, pode fazer. Eu estou com o notebook, que é um instrumento de trabalho do vereador, na minha mesa, e agora mesmo falando com o pessoal do Sindicato dos Metalúrgicos a respeito da SADFEM. Porém, aí está os nossos contatos, o nosso e-mail, o nosso Twitter, o nosso Facebook, para que você, o nosso telefone da Câmara, 3955-2212, entre em contato conosco. Cada vez que você, que está me assistindo na TV Câmara, que está me vendo pela rede, pela internet, me ver teclando no notebook ali, pode ter certeza que você pode falar direto comigo, não só durante a sessão, mas nos momentos que eu posso acessar as redes. A rede é um instrumento de conversa entre o vereador e a população. Então, você pode continuar me ligando, pode continuar entrando nas redes, que quando eu puder, falarei com você pessoalmente ou alguém vai te atender. Então, fica aí os nossos endereços eletrônicos e telefônicos para que você possa entrar em contato conosco. E hoje à tarde, só para terminar, senhor presidente, hoje, às 14 horas, a Comissão de Finanças e Orçamento estará aqui para apresentação de avaliação de metas fiscais do município. Compareçam, porque é a forma que os munícipes têm de
saber como anda o nosso orçamento e como estão as metas fiscais. Hoje, às 14 horas, nesta casa, a Comissão de Finanças, da qual eu sou o presidente, temos como relatora Ana Lino e membro o pastor Rogério Timóteo. Compareça às 14 horas, nesta quarta-feira.